E aí, pessoal? Olha o que eu passando na rua encontrei, gente. Né? Essas imagens aqui não estão muito legais, são do celular. Porém, pessoal, isso aqui ficou legal pra vocês. Um ninho de sanhaço aqui, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. E aí, pessoal? Gostou? Curtiu? Se inscreve em nosso canal, dá aquele velho like e comenta nas redes sociais. Isso é muito importante para nós. Obrigado!